Segura 4. En el brazo izquierdo de Shaquiro. Tenía mucho que aportar la filosofía del Che. Gente, já estamos chegando aqui na nossa base. Encontrei a missionária Carla. Carla, do Ministério Elohim. Esse pessoal faz um trabalho, né? Tem feito assim, um trabalho de muito impacto aqui na Bolívia. Quando eles chegaram aqui, ficaram na nossa casa. O Kleuber, o Ananda, né? Irmã Ananda, irmão Kleuber. Que Deus abençoe vocês. A Valdemir já tinha me falado. Hoje a irmã Carla me falou também que eles estão voltando para o Brasil. Mas fizeram um trabalho muito abençoado aqui, deixando discípulos, né, do ministério. Isso aí é importante, né, para o trabalho de missões. Mas é assim, eis o nosso dia, mais um dia de bênção na correria. E vamos lá, vamos continuar na luta e continuar fazendo a obra do Senhor. Vamos lá, até mais. Estamos aqui pela Grigotá. Olha só como é que está. Uma mudança aqui na avenida. Eles tiraram aquele canteiro daqui onde passavam os ônibus, ó. Estão fazendo isso aqui, essa... Parece uma ciclovia isso aqui. Parece, né? Uma ciclovia. Mas, ó, o Grigotá tá bem mudado aqui, viu? Tá fechado lá, por isso que não tá passando carro. Tá muito bom pra pregar aqui, viu? O negócio aqui, ó. Ficou até chique aqui essa região, gente. Dá uma olhada. Olha, tem que filmar aqui de dia, hein? Olha esses prédios aqui. Vou filmar aqui de dia, vou ver um dia, uma hora de dia. Isso aqui nem, isso aqui você nem via isso aqui na ramada. Tá? Pra quem não sabe, isso aqui é a ramada, tá? Nós estamos aqui na Grigotá. Entre o segundo e primeiro anel. Deu uma cara nova. Isso aqui onde eu tô agora era cheio de barraca, entendeu? Era só uns caminhos de rato. Agora como é que tá, ó? Olha só, agora tá aparecendo as lojas. Quem achava que aqui não tinha loja? Olha aí. Esse aqui é o Associação Comerciales, tarará, que é onde a mina gosta de comprar as coisas dela. Dá uma olhada. Aqui não tinha um monte de sapato, não tem mais nada. Aqui em cima, onde tem a igreja Quechua, tá? Onde o Gabriel pregava, lá de cima. Não tem mais nada, tem mais barraca, não tem mais nada, ó. Acabou. Pessoal, tô até perdido de andar aqui, ó. Isso aqui era tudo barraca. Olha, ó, a rua aqui, que você nunca viu. Olha essa rua aqui, que tinha só sapato, ó. Tá vendo, ó? Sai no primeiro anel. Aqui era só barraca com sapato. Não tem mais nada. Hoje é o nosso dia livre, dando uma volta aqui com o Samuel, ó. Olha o baixinho aqui. Dá tchau! Tchau! Segunda-feira é o nosso dia livre, dar uma volta com a gurizada, tomar sorvete, coisa e tal. Só uma benção. Mostrar os carros aqui pra vocês aqui, um pouco da frota aqui, dos carros aqui da Bolívia. Dá pra ver que os carros são bem diferentes, né? Dá uma olhada aqui, ó. Muita caminhoneta. Antigamente tinha mais, só que... Agora tá entrando muito carro chinês. São carros menores. Mas, ó, muita caminhoneta. A gente vê muito mais caminhoneta aqui que no próprio Brasil. Pessoal, esse aqui é o Palácio da Justiça. Olha aqui o prédio. Tá vendo aqui? Aí. Tipo fórum no Brasil.
região do Fórum. Eita, vento. Uma coisa que é interessante é eles estacionarem um carro na frente e outro atrás. Olha, olha. Fico pensando como é que vão sair, ó. Como é que sai? Tá vendo? Como é que vai sair? Só quer sair, fica enganchado aí. Aqui é o chiqueiro da gurizada. Outro dia, meu povo, estamos aqui já na correria. Ontem foi nosso dia livre, né? Eu vi a gurizada, foi tomar um açaí no centro. Pensa, um açaí ruim pra caramba. A gente rodou, a minha esposa tinha visto um açaí. Ah, vamos lá, tem açaí. Acabou não dando certo, não. O troço era ruim. Ela não conseguiu nem tomar o resto do açaí dela. Estamos aqui mais uma vez no apoio. O irmão precisou de material. Eu vou estar levando lá o material pra ele. Estamos levando aqui 10 mil folhetos, né? Nosso material aqui da Bolívia, das caixinhas, elas já acabou. Praticamente não, já acabou. A gente está trabalhando muito com materiais da Gospel Sunrise e o material do irmão Atílio, né? Então, nós temos material no nosso ponto de apoio aqui. Eu estou mandando para Cochabamba e também La Paz, né? Hoje o irmão solicitou, estou aqui na mochila com 10 mil folhetos. Vamos estar mandando lá para a região de Cochabamba. Material em espanhol e no idioma quechua. Vamos lá! Já mandei o material. Vamos lá. Vocês estão vendo aí atrás, na esquina? O pessoal sentado aí, ó. Dá pra ver? Será que dá pra ver? Acho que não dá, né? Então, tá vendo? Na esquina eles estão sentados, tem umas mesinhas. E aqui na Bolívia é muito comum. Já tô chegando aqui em casa, viu? Aqui na Bolívia é muito comum. Você vai nas esquinas. Às vezes na frente de uma casa. Eles colocam mesa. E a dona da casa faz janta e serve o prato, né? Claro, eu tô falando da parte rural, da parte, aliás, da parte periférica da cidade, né? No nosso caso aqui, não na parte central, entendeu? Então, ó a minha chácara que eu falo. Eu falo que eu moro numa chácara, ninguém acredita. Por isso que quando eu gravo, o matagal aqui, como é que tá? Então, eles pegam e colocam na frente da casa, eles colocam uma mesa e muitas vezes várias mesas. Aí a dona, ao invés de fazer a comida só pro pessoal da casa, ela faz coloca lá a janta, ela coloca o nome do prato que ela fez. E muitas vezes o pessoal da vizinha, muitas vezes não, o pessoal da vizinhança vai, ao invés de fazer comida em casa, eles acabam comendo nesses lugares, entendeu? Então já tem uns pontos, por exemplo, ali naquela esquina tem um ponto, ali onde eu mostrei aqui pra vocês, que é atrás aqui. Na outra esquina tem outro ponto, virando tem outro ponto, pra lá tem outro ponto, entendeu? É por isso que é muito comum quando a gente chega aqui na Bolívia, tem casa que não tem nem cozinha. O pessoal, por exemplo, café da manhã o pessoal come na rua. O almoço, tem lugares, muitos lugares como esse aqui. Por exemplo, para almoço mesmo, só daqui duas quadras. Tem o almoço. Quando nós chegamos nessa casa, várias vezes a gente comeu nesses lugares porque a gente não estava tudo bagunçado. Mas é assim. Vamos lá, vamos chegar. O dia acabou. Até mais, hasta amanhã. Povo de Deus, tudo bem? Tô querendo mostrar um negócio, tô gravando aqui fora, porque lá dentro o Samuel não me deixa gravar, ele fica fazendo zoada aí. Olha só, essa aqui é uma Bíblia em Guarani, é uma Bíblia completa em... perdão, não é Guarani, é Guarádio, tá? O Guarádio pro Guarani, para que vocês possam ter ideia, é mais ou menos como o espanhol pro português, tá? Mas olha só, vou mostrar aqui para vocês perto, tá vendo? Tupã, Nhen, Nhen, Gaguen. Né? Nhen-en-gaguen. Se é em Guarani, Guarani quer falar no Paraguai, seria Tupã Nhen-marangatu. Nhen-marangatu, se eu não me engano. Mas Tupã quer dizer Deus,
Nhe'e é a palavra Marangatu, quer dizer santa. Então é a palavra de Deus santa, né? A santa palavra de Deus. E em Tupi, em Guarádio, é a mesma coisa também. Amado, essa aqui é mais uma língua que é falada aqui na Bolívia. A gente está com um alvo de... Nós estamos trazendo Bíblias, nós recebemos 250 Bíblias aí do irmão Atílio. Nós estamos essas Bíblias, elas estão em espanhol, mas nós estamos aí também buscando contato com algumas igrejas para conseguir Bíblias em idiomas nativos, como o Guarádio, o próprio Guarani, e principalmente bastante Bíblias no idioma Aymara, que a gente tem muita gente falando Aymara e muito evangelista trabalhando na região Aymara, e também o Quechua, né, na região central da Bolívia. Então, amado, é muito importante você, o missionário, trabalhar com a literatura, né? Você, num país desse aqui com a Bolívia, falando um monte de idioma, como é que você... Tem gente aqui, tem missionário que tem 30 anos que não fala, mal consegue falar espanhol. Mal fala espanhol. Como é que vai aprender a falar Guarani, Guarádio, Quechua, Aymara e um monte? Não tem condições, tá? Então, para que você possa chegar com o evangelho a essas pessoas, é muito necessário você trabalhar com a língua nativa. Então, é isso aí. Mudando aqui um pouco de assunto, pra gente, eu vou fechar aqui meu blog. Quero agradecer vocês. Esses vlogs, eles não estão, volto a dizer, eles não estão, não foram colocados públicos nos sábados, eu deixei como não listado, tá? E quem tá recebendo, você que tá vendo agora nesse sábado, é o pessoal que tá cadastrado no nosso e-mail, né? A gente tá mandando aí e-mail. Se você não é cadastrado, você tá, quem sabe tá vendo esse vídeo bem depois, né? E você não é cadastrado, aí na descrição do vídeo tá escrito: receba nossos e-mails de missões. Então, nesses e-mails a gente está trabalhando bastante em mandar informações. A gente está com duas postagens, envios de e-mails por semana. Um e-mail no sábado com o link do nosso vlog, né, que a gente manda todo sábado. E também escrito, por escrito, alguns acréscimos, a gente fazendo alguns comentários. E na quarta-feira a gente manda também um vídeo e a gente também faz alguns comentários sobre acréscimo, né, sobre o trabalho de missões. Sempre passando dicas sobre missões, passando testemunho, dando testemunhos, né, e passando bastante informação para que você que ama missões, você possa crescer muito mais no conhecimento aí sobre o trabalho de missões. Então, tá bom? Então você, ó, se inscreve aí, cadastra o teu e-mail, a gente vai estar mandando aí esses e-mails para você e com certeza você vai estar crescendo um pouco mais no conhecimento. Bom, amados, um grande abraço para vocês, tá? Deus abençoe, continue orando por nós, ore para que toda essa palavra possa chegar a essas vidas, a necessidade é muito grande. Ah, outra coisa aqui que eu lembrei, que me fizeram pergunta, eu vou também trazer para você, né? Esse ano eu tô colocando bastante vídeos sobre eleições no meu Facebook, e o pessoal perguntou por que que eu não coloco no YouTube. Eu explico para vocês. Eu já falei, eu tenho uma playlist falando sobre vídeo de missões. Eu vou explicar aqui para você, para quem sabe você que tem um canal aí, você pode prestar atenção nesse detalhe. O YouTube funciona, o Facebook funciona assim: eu faço um vídeo e eu direciono a uma comunidade minha. Quem que é essa comunidade? São irmãos, são crentes que já me conhecem, que já me achou por aí, já acompanham o meu trabalho. Eu centralizo a uma comunidade. Já o YouTube não, ele é aberto, tá? Eu lanço vídeo. Então, nesse período de eleição, se eu lançar um vídeo no YouTube falando de eleição, eu vou atrair para o meu canal um monte de gente que não está nem aí para missões. Porque você lança, o leque vai ser assim, vai ser aberto, entendeu? Então, o que que acontece? Gente perturbada que passa o dia inteiro xingando, falando bobeira, coisa e tal, vai começar a vir para o meu canal. E, posteriormente, eu vou estar lançando vídeos sobre missões, e não é, e é esse povo que dá dislike, é esse povo que mandando mensagem bobeira, é esse povo que às vezes assiste um pouquinho e sai e dá dislike ainda, e isso tudo derruba o meu vídeo. Então, para você ter um pouquinho de noção, quem tem um pouquinho de noção de YouTube, não faço isso. Eu tenho 3 vídeos, para que você possa ter ideia. Você, eu acho que você já deve ter visto, eu tenho um vídeo aonde eu falo um pouco sobre passando a fronteira. E esses vídeos eu fiz com a intenção de ensinar missionários a como é que é passar na fronteira. Amado, só para você ter ideia, eu tenho por semana em torno de 80 a 100 visualizações desse vídeo por semana. Tem uma frequência muito grande. Esses vídeos atraem muita gente que não está interessado nenhum. E é esse povo que me xinga,
É esse povo que quando eu lanço um vídeo falando de missões, eles dão dislike, me mandam um monte de mensagem me xingando. E então não dá certo. A gente tem que ter sabedoria, tem que ter estratégia, tá? E é por isso que os meus vídeos de missões ficam aqui no YouTube. E quando eu vou falar de outros assuntos, né, assuntos diversos, e nessa época de eleição, eu posto muita coisa lá no Facebook, né, na minha página no Facebook, então fica lá e os irmãos que já me conhecem podem ver e ver a minha opinião em relação a tudo isso aí, tá bom? Bom, gente, um grande abraço, Deus abençoe, e vamos continuar fazendo missões, né? Bom, um grande abraço, Deus abençoe, até mais.